Salve, tabuleiros, tudo beleza? Leandro Gamero na área. Vocês estão vendo aqui atrás de mim, né? O que, que é isso, né, velho? Ô, Maserati Levante. Olha, realmente, quando me ligaram e falaram que eu ia ter uma Maserati Levante pra filmar, o coração chegou a disparar, velho. Até porque a gente tá falando de um carro icônico, né? Isso aqui é o principal concorrente da Ferrari. É um esportivo. É um SUV que está na moda. Então é o seguinte, se você curte vídeo diferenciado, já se inscreve aí no nosso canal, porque todo dia tem um vídeo novo aqui. E hoje o meu rolê é suave na nave da Leica Star. Tá. Me faltam palavras. Aruzão 21, esportividade, V6ão, turbo. Bora pro rolê. Que coisa linda, hein, velho? Esse carro tem uma linha agressiva, né? Na hora que a gente olha essa frentona dele aqui, as garronas aqui, nossa senhora, tudo LED. Ah, é o seguinte, velho, a teoria em si eu não vou ficar falando muito não, eu vou ficar mais mostrando o carro mesmo, porque se quer saber a teoria, você põe no Google aí, velho, porque isso aqui é pra admirar assim, ó, de boa. Cara, coisa linda, hein? Vamos fazer o seguinte, tô com a chave aqui. Partidinha na chave. Cara, que coisa, né? Ó, suspensão já tá erguendo, suspensão pneumática, né? Com 18 mil regulagens, eu nem imagino. Eu tava aqui vendo o sistema de suspensão desse carro todo em alumínio, independente. É um negócio assim surreal. Realmente um carro de pista que foi transformado pra cidade. A gente pega aqui o sistema de som, Hardon Karma, tudo de... Vai falar de qualidade? Claro que tem, né, gente? Não tem nem o que falar, olha. Que coisa maravilhosa esse interior, essa cor terracota marrom. Ah, realmente as marcas, né? Cada um tem o seu nome, cada um dá o seu nome. Esse é o apelido carinhoso. Eu vou falar o portuguesão claro aqui mesmo, porque olha. Que legal, a posição já ajusta. Já tá faltando o monitoramento de um pneu ali já. Já vou colocar no modo esporte. O ronco já muda. Cara. É legal demais, né? Claro que não baixou porque a porta tá aberta. Manézão, né? Marinheiro de primeira viagem. É assim mesmo, meus amigos. Vamos agora. Agora tirou do esporte. Agora vai. E a suspensão. Aero 1. Vamos pôr no mais baixo que der. Eu tenho que colocar o sensor do pneu. Tá reconhecendo. Vamos baixar mais um pouquinho. Ela fica socada, velho. É muito legal. Tá no P, só pra ter certeza. Ó, aqui tá o mais baixo possível. Claro, conforme a gente vai andando, ainda ela vai baixando mais, né? Como aqui tá parado, eu abro a porta e saio, ele acaba mudando o sistema, né? Porque ele é mais inteligente que nós, com certeza. Mas que gripe esse volantão, hein, cara? Maserati. Uma sensação incrível, velho. Na hora que a gente vê esse o ferrão aqui, o símbolo da Maserati, o reloginho, umas coisas... Olha... Chique demais da conta, viu? Isso aqui atualizando o patamar. Que coisa linda, velho. Que coisa. Puta, exteriorzão. Camurção, né? Alcântara. Nossa, abre o porta-mala, abre. É, realmente tem que passar um mês com um carro desse para aprender metade das funções do botão, viu, gente? Me pegaram de surpresa, falou: não, você vai gravar o Maserati agora. Ai, ai, mais uma vez eu estou sem palavras, mas vamos seguir o vídeo aqui, tranquilão. Vamos ali no banco de trás, eu gosto, né? Carro esportivo assim, sabe o que acontece? Só podem andar quatro pessoas normalmente, então ele vem com um console. Esse aqui não vem com console, ó. Será que esse aqui é 5? Eu acho que talvez esse aqui seja 5. Nossa, que conforto, gente. Cara, esses bancão parece que abraça a gente, né? Saída de ar-condicionado, claro, USB, tomada 12 volts, tudo no melhor estilo. Grafinagem. Tô me sentindo um lord. Tá doido, bom demais. É. Só resta dar uma aceleradinha, né? Bora. Eu já tô no modo esporte porque, cara, tem que ser no modo esporte, né? É, um carro desse tem que acelerar. Não tem nem o que falar. Olha, contrastando o interior, hein? Lindo, lindo, lindo. Só dar uma puxadinha aqui. Ó, segura a marcha, radarzinho. Todo veículo, ó. Você vê, eu falei, né? A gente ia começar a andar e aí ele já começou a baixar de fato a suspensão.
A direção já endureceu. Chique. É, ele não tem aquela pegadona de explosão, velho. Mas que... Nossa. equilíbrio é a palavra correta para definir esse carro, hein? Olha, literalmente, agora eu coloquei aqui no modo normal, né? Que é o modo mais inteligente, onde ele reconhece o asfalto, reconhece tudo. Que sensacional esse carro, velho. É uma coisa que é sutil, cara. É um negócio que ele é muito agressivo por fora, tal, mas na hora que a gente dirige, ele é doce. Bom demais. Eu falo que eu não vou falar da teoria, mas na hora que eu vejo, eu tô de frente com o V6ão aqui, ó. 350 cavalos, 50 kg de torque, 51 kg pra ser mais exato. Cara, tá aí um carro que... Ó. É com Deus, amigo, ó. Ferveu o trem ali. Tá aí, um carro agressivaço, porém sutil de dirigir, uma Maserati Levante. Subiu no meu conceito. E aí, curtiu, velho? Espero que vocês tenham curtido. Esse foi o vídeo com a Maserati Levante. É, fica no nosso canal aí. Que rolê insano, velho. Fui.